Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu estou aqui pra fazer um vídeo pra vocês, basicamente mandando um kit, mano, com faca, luva, M4, mano, vocês vão ver tudo que eu mandei pro VSM pra ele estrear na MIBR com o kitzinho do Saulinho. Então é isso, vocês vão acompanhar aí, na verdade eu já mandei o kit pra ele e tô gravando nisso o vídeo depois. E estou fazendo isso em live, twitch.tv/Saulo, tô fazendo lives todos os dias. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Além disso, na live de hoje eu vou sortear uma faca, uma butterfly muito top e uma USP que eu confirmo pra galera que tá ao vivo. Então vale muito a pena, já segue o Saulão lá na Twitch. Lembrando que esse vídeo é patrocinado pelo CSGO.net. Se não fosse o CSGO.net, não teria skin nenhuma pra dar pra CSM, pra dar pra ninguém. Então não ia ter skin nenhuma, nem pra vocês ia ter. Então CSGO.net, melhor site de abertura de CS atualmente. O link do site tá aí na descrição, já corre, vai que vai que vai. E também outra, o VSM vai estrear na segunda-feira, meio-dia e meio, ou seja, amanhã, meio-dia e meio, o VSM vai estrear pela MIBR. E eu tô pensando em fazer um vídeo assistindo o VSM jogar com a minha reação e tudo, torcendo muito por ele, porque pra quem não sabe, ele não é só, tipo, um conhecido meu, ele já virou meu amigo, tipo, trocou ideia pra caralho. O Vini é um cara muito gente boa, ele já veio aqui em casa, inclusive tem um vídeo do VSM aqui em casa, onde ele foi comprar o carro dele, mano, ele veio aqui na minha casa pra comprar o carro. Mano, foi muito top e é isso, rapaziada. Obrigado mesmo por todo mundo que tá assistindo, obrigado a todo mundo que deu like e vamos que vamos. Como esse vídeo está sendo patrocinado pelo CSGO.net, estamos aqui, acabei de receber a notícia aqui em live, mano, eu tô até meio chateado. Louro José faleceu, então já fica esse vídeo aqui também, F for Louro José. No caso, não Louro José, né, o ator que fazia Louro José, que eu acho que era o filho da Ana Maria Braga, eu acho, né, não sei. Mas vamos lá, vamos continuar aqui o vídeo que eu tenho que realmente gravar isso aqui. Então, esse vídeo está sendo patrocinado pelo CSGO.net, se você quiser entrar no site, o link tá na descrição, clica nesse verdinho aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, para ganhar os 35% de bônus no seu depósito. Aí você clica aqui para depositar. Lembrando que utilizando o cupom Saulo no CSGO.net você participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de novembro acabou de começar e é simplesmente uma butterfly aço azul de R$2.800. Para todo mundo que utilizar o meu cupom no CSGO.net, é só entrar no site, clicar nesse botãozinho verde e utilizar o cupom. Pode utilizar o cupom quantas vezes você quiser. E quanto mais você depositar, maior é a sua chance de ganhar, fechou? Então vamos lá. Tô com $700 e 700 bônus points aqui no CSGO.net. Vamos fazer uma parada rápida aqui hoje, que eu quero profit rápido. Hoje eu não tô muito pra brincadeira, não. Vamos logo aqui, 5 caixas do Fallen, pô. Vamos que vamos. Acabando aqui, vou pro CSGO.net tentar minha sorte. Boa! Exclamação caixas aí no chat, eu acho. Ganhamos 3 kill confirmeds. $47, inclusive na live de hoje, pra rapaziada que tá assistindo, vou sortear uma USP que eu confirmo de dessa pra vocês, R$300, pra participar, exclamação sorteio aí, pra participar. Vamos que vamos, ganhamos R$173, vamos abrir aqui mais duas do Falenzão no modo rápido, deu merda, e agora vamos 81 bônus points ainda, vamos de 3 caixas do device no modo rápido. Deu bom. Vamos lá, estamos com $698 ainda. Fica vendo o que eu vou fazer, mano. É loucuraiada atrás de loucuraiada. 4 caixas de faca. Ih, caralho, não dá pra brincar com 4 caixas de faca. Acabou as caixas de faca do site. Vamos então na Magic, mano. Faz tempo que a gente não abre a Magic. 5 vezes a caixa Magic. Bora. Já encerrou o sorteio da USP, galera? Exclamação sorteio aí. Quem quiser participar, já dá pra participar. Tem 3 minutos. Veio uma luva. Ai, achei que essa luva ia valer tipo uns $300. Foi ruim. Vamos mais 5, mano. Bora. Mais 5. Deu merda. Tá, e agora, mano, vamos meter um contratão com... Ah, gente ave, eu quero a gente ave pra mim. Vou pegar a gente ave pra mim. Boa. Ah, não tá dando pra pegar. Ih, rapaz. Tá bom, vamos meter no contrato tudo, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. $234. Putz, que deu ruim. Vamos lá, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 310.
facada. Vai, dane-se, foda-se. Boa. De 200 foi pra 250 e eu vou ficar com essa baioneta Casey Hardened. Então, rapaziada, vamos lá. Assista o momento que eu mandei pro VSM o kit que ele vai jogar amanhã contra a Astralis na Blast Pro Series, meio de meio amanhã. Fala, Vina! E aí? Tá dormindo, Vininha? Tô, tem jogo cedo. Eu sei disso, mas olha aqui, eu tenho um presentinho pra você. Eita. Vai querer? Pode mandar, mano, eu aceito lá. Eita, pega. Então eu vou mandar pra você, então. Demorou. Então, Vina, mas vai ter que dar bala, hein? Eu vou pegar na forca ainda. Vou assistir o jogo amanhã e vou apostar. Eu já mandei $50 num site e vou apostar mais ainda. Quero ver, então. Se, mano, é MD1, né, Vina? MD3. MD3? Vai matar quantos? Conta pra nós. Ah, e é difícil, hein? Não tem como prometer nada. Mas quanto você acha que você mata? Não, uns 20 por mapa, vai. 60 bonecos, então, se for 3 mapas, 60 bonecos? É. Eita, pô, então, ó, rapaziada, vou mandar agora aqui pro Vina, depois ele vai aceitar. Como é que tá a sua Steam, Vina? Não tá VSM o nome? Nossa, agora pra lembrar, peraí, deixa eu ver. O nome da sua Steam. Você tá no PC aí? Não, tô deitado, tava dormindo. Você tá dormindo no quarto com quem? No hotel, tô sozinho. Ah, tá cada um num quarto? Safe. Tô em live aqui, tá todo mundo desejando um bom jogo pra você, mano. Opa, obrigado, galera. Então, ó, mano. Puxa espaço, Smoke, eu vou te mandar o link dela aqui, ó. Eu acho que eu tenho você na Steam, não tenho? Tenho. Rush, Smoke e Fault Flash, é você? Isso. Ah, ó, rapaziada, vou colocar aqui no monitor, vou mostrar pra vocês o kit que eu vou mandar pro Vina jogar a partida de amanhã. Ó, Vina, vai ficar aí contigo. Quero ver você ser campeão com o kitzinho que o Saulinho vai mandar, então. Demorou. Ó, você já tem a luva que eu ia te mandar. Você já tem a luva, mas eu vou te mandar então outra. A luvinha eu peguei emprestada com um amigo meu. Então, ó, vou te mandar outra. Você só tá com um kit só? Isso. Ah, não, mas eu vou te mandar... Ó, tá com Dragon Lore, tá com tudo, cê é louco. Não, mas eu vou te mandar o bagulho pra usar no CT e no TR. Demorou, usa. Então, fechou. Vou até renomear aqui, então, pra mandar pra você. Tamo junto, Vina. Depois você aceita aí. Bom jogo amanhã, hein? Pede pra galera deixar o like no vídeo e se inscrever no canal, vai! Aí, rapaziada, se inscreve no canal do Saulo aí, deixa o seu like, tá ligado? É nóis, tamo junto. É isso, Vina. Brigadão aí. Tamo junto. Bom descanso, que amanhã é seu dia, hein? Dia de dar bala. Ó, e falar pra tu, minhas esperanças. Que você dando bala nível aí mundial no bagulho, dando bala, pode ser que a Valve veja essa porra, hein? Minha esperança é essa. Ah, também tô, hein? Você também tá com essa esperança? Sim, pra caramba. Então é isso. Bom, dorme aí, Vina. Tamo junto. Um beijo. É nóis. Falou, bom trabalhando. Valeu, tamo junto. Tchau. Aí, rapaziada, vamos mandar então aqui um kitzão bolado pro Vina. Eu vou fazer com a ajuda de vocês aqui da live. Vamos lá. Primeiro eu vou vender alguma coisa pra renomear, que eu vou mandar como? Eita, pega. O que eu vou vender pra renomear? Vou vender esse adesivo aqui. Ah, não, esse adesivo aqui eu acho que eu vou sortear pra galera no próximo vídeo. Ou não sei. Deixa eu ver essa daqui. Vou vender essa daqui pra renomear. Vamos ver aqui certinho o que que ele já tem. Ele já tem a Alp, que ele tá com uma Delore. Ele já tem M4, só que a M4 dele é meio pá, né, mano? M4 dele é meio pá, né, mano? Vamos mandar como pro Vina? Ele já tem Fire Serpent, já tem M4. Vamos mandar como aqui pro Vina? É que o foda é que se eu mandar minha HAL pra ele, eu vou ficar sem M4. Vai ser triste. Mas dá pra eu emprestar a HAL pro Vina, né, mano? Ele merece, galera? O Vina merece uma HALzinha de emprestada? Então vamos. Não pode renomear, senão fica com trade lock? Acho que pode sim, mano. Não pode. Ah, se eu renomear, vai ficar com trade lock real. Deixa eu ver aqui. Fogo. Pode sim. Pode sim. Acabei de renomear. Aqui, cara. Acabei de renomear e dá pra colocar na trade. Me trollaram, fizeram eu perder 10 conto. 10 conto fizeram eu perder. Nem fudendo. Vocês não mandaram uma dessa, mano. Nem fudendo. Trolhei! Como que eu renomeio, galera? Tem que ser alguma coisa Saulo, né? Pra mostrar, tipo, pá, foi o Saulão que pá. Tá ligado? Mas como? Saulinho Amassa Astralis vai ser o nome. Saulinho Amassa Astralis. É, vai zicar, mano. Se eu colocar esse nome, vai zicar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou chegar aqui, ó, renomear. Vou colocar aqui, ó, free
Free VSM by Saulo. Vai ser isso que vai estar em todas as armas. Free VSM by Saulo. Nossa campanha aí pela liberdade do Vina. Ó, vou mandar pro Vina a HAL. Minha HAL, mano, que é absurda de maravilhosa essa HAL minha, mano. Você é louco. Vou emprestar pro Vina a minha HAL. Vou mandar pro Vina também minha Butterfly. Tudo que eu uso, mano, ó. Minha Butterfly. VSM vai descamar. Não é nada, o Vina, se ele escamar, eu sei onde ele mora, tá ligado? Vou mandar pro Vina também uma luvinha, mano. Vou mandar uma luvinha pro Vina e vai ser a estriquinada do bagulho. Não dá pra renomear ela, mas eu vou mandar uma vício pro Vina, mano. Ou a vermelhinha. Ou uma vermelhinha pra combinar com a HAL, mano. Tem que ser uma vermelhinha pra combinar com a HAL. Tem que ser essa daqui, ó. Minimal Wear, mano. Uma luvinha Minimal Wear. Então vamos. Vamos mandar pro Vina a faca, a M4 e a luva. Pra ele dar bala nas trales. Vamos lá. Butterfly, M4 e a luva. Enviado. Vai ficar lá com o Vina durante esse campeonato. Que ele vai jogar pela MIBR. E tá enviado, irmão. Quero que você dê muita bala nesses meninos, nesse campeonato. O Vina tá sem... Tá sem Eagle? O Vina tá sem Eagle também. Tá sem USP. Vou mandar uma USP pra ele também. Eu tenho várias USP aqui mesmo. Vou mandar tudo junto. Vou cancelar essa proposta de troca. Vou mandar uma USP, uma Glock. Ele joga de P2000. Ah, eu não tenho P2000. Aí, sinto muito, Vina. Aí, P2000 não é nem arma pra mim, né? P2000 nem tenho. Nem tenho, digo mais. Quem joga de P2000 perdeu o kit. Perdeu, não vou mandar mais nada. Ai, que maldade, cara. Vou mandar essa Glockzinha aqui pra ele. E por último, vou mandar pra ele... Como que tá o nome da minha Blaze? Pronto. Mandei pro Vina. Vou mandar agora, no caso, tudo isso. E vou mandar, mano, de junto. Se liga. Ó, 4 pau. Mas sei lá, ele já tem outra aqui. Não, eu quero que ele use a Butterfly, mano. A Butterfly pra dar bom. Vou Butterfly. Propor uma troca. Vina, Eagle, Glock, USP, Butterfly e M4A4 Uivo. Pra você aí, irmão. Pra você dar bala nesses meninos. Pra você dar muita bala nesses menininhos. Tá aqui. Tá na mão. Tá aí. A luva. Tá na mão. Uma luva pouco usada ainda. No total aqui, eu devo ter mandado pro Vina um quanto? Daqui a pouco a gente vê lá. Só sei que essa M4 minha vale muito. Eu tô querendo vender ela por 12 mil reais. Tá na mão, irmão. Vamos que vamos. Vina vai dar bala. Essa Blaze tá na faixa aí de uns... Vamos ver aqui no inventário. Vamos ver aqui no inventário. Quanto que vale esse kit que eu mandei pro Vina? A Blaze vale 2.228. Vamos colocar aqui na calculadora. A Glock, 127. Mais a USP, 227. Mais a faquinha, vale mais que 7.500. Aqui tá, tipo, deixa eu ver aqui no histórico do mercado. Foi vendida algumas realmente por 7.500. É, vale 7.500, vale 7.500. Então vamos, 7.500. Mas essa M4 Uivo, mano, vale uns 2.500 dólares. Eu acho que, mano, fácil, em skin vale uns 15 pau essa M4. É que em dinheiro real eu tô pedindo 12. Mais a luvinha, que vale 5.100. Mandei um total de 30 fucking mil reais pro Vina. Vininha tá como agora? Tá estriquinado. Eu mandei a USP sem o nome tag? Ah, é verdade. A USP eu mandei sem o dog tag. Vou arrumar isso aqui, cancelar e vou mandar outra. Manda não, vai que ele joga... É verdade. Vai que o Vina joga com essa USP pra não fazer desfeito e faz merda. Tira essa USP daqui. Vai de P2000 sem skin mesmo. Foda-se. Tô esquecendo de alguma skin? Não, né, galera? É isso. Vou enviar aqui pra ele. No total foi 30 mil reais em skins. Tudo certo, vamos que vamos. Bom jogo amanhã, Vininha. Bom jogo, Vina. Aí, irmão, mandei pra você o kit que eu uso pra jogar, hein, mano. Não faz desfeita. Quero ver dar bala pra caramba. Tamo junto, Vininha. Um abraço. Daqui uma semana eu pego de volta, que eu tô com saudade já. É nóis, irmão. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta o like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, mens.